Bem, uma das maneiras que eu uso aí para fazer a escalação dessas janelas de alumínio com vidro, o que é que eu faço? Primeiro eu fiz o corte aí, quadrado, com a serra mármore, né? Usando o disco de corte de parede. Então, fiz esse quadrado aí, depois vim com o martelete, rompi o lugar onde ia ser, porque não foi projetado. O rapaz aí, o dono da casa, resolveu colocar ela agora, né? Então fiz isso aí. Então agora, pessoal, já faço o acabamento primeiro, né? Para depois vir e só encaixar ela com um pouquinho de argamassa aí, que nem vocês vão ver agora aí no vídeo curto aí, que vocês estão vendo. Essa colocação, instalação, ou seja, não mela nada, não suja nada e o cliente fica muito satisfeito. Então você fazendo o mais possível para não ter aquela melação é o essencial. Essa janela aí é como se fosse um vitrô, né? Então, de alumínio, você já faz já o resquadro certinho e vem só depois, ó, e faz o encaixe. Ou seja, limpeza fundamental. É isso aí. Segue a dica. É nóis, beleza. Tamo juntos. Valeu.